Pessoal, sejam super bem-vindas e bem-vindos ao lançamento do nosso relatório. Nós estamos super felizes de contar com a presença do público e dos nossos palestrantes aqui no evento de hoje. A gente quer fazer um agradecimento especial aos parceiros que nos apoiaram no levantamento de dados para a viabilização desse documento. Em primeiro lugar, a gente quer agradecer o próprio governo do Estado do Acre, a Secretaria de Estado de Meio Ambiente. A gente quer agradecer a Universidade Federal do Acre, o SEMADEM e o Ministério Público do Estado do Acre. A gente tem aqui conosco hoje uma equipe maravilhosa de pesquisadores, professores, advogados e uma galera que está envolvida nesse processo de ponta a ponta, assim como palestrantes que vão nos ajudar a entender um pouco do ponto de vista teórico e prático sobre o fenômeno de monitoramento da qualidade do ar. Eu sou a Camila, eu sou representante aqui hoje do Instituto Saúde e Sustentabilidade. Eu vou mediar o evento. Esse evento ele é uma realização do Instituto Saúde e Sustentabilidade com apoio do Instituto Clima e Sociedade. E para fazer essa abertura para vocês, eu vou convocar os representantes dessas duas instituições para falarem um pouco do envolvimento delas no lançamento desse relatório e o motivo, né, o tema do porquê que a gente está aqui hoje. Então, seja bem-vinda, doutora Evangelina Vomitag, para fazer a nossa abertura. Muito obrigada, Camila. Bem-vindo a todos. Para mim é uma grande honra. Eu estou muito feliz também de estar nesse evento, lançando esse relatório. E também um orgulho de fazer, de alguma forma, parte dessa iniciativa que eu entendo ter sido e ser, continuar sendo e futuramente profícua, trazendo já uma série de consequências muito benéficas no sentido do monitoramento e do controle da qualidade do ar no estado do Acre. Gostaria de agradecer a presença do professor Brown, da doutora Rita, professor Flores, agradecer a presença da Anne Lincari, da Sandra Racon, os três primeiros que participaram da implementação dessa iniciativa, responsáveis, e por último a Anne e a Sandra, que vão nos trazer a contextualização do problema de queimadas e também da saúde na região, mostrando a importância, o quanto é importante essa iniciativa. Quero contar brevemente para vocês que intenção de se fazer essa pesquisa, que hoje nós lançamos o relatório, ela parte de uma iniciativa do Ministério Público Federal, aqui do Estado de São Paulo, a quarta região, representada pelo GT Qualidade de Ar, do qual nós fazemos parte, e liderada pelo Dr. José Leônidas Belém de Lima. O que nós fizemos foi uma pesquisa enviando questionários às secretarias dos estados, das unidades federativas do Brasil, para fazer um levantamento da situação atual do monitoramento de qualidade do ar no país. A partir desse levantamento, que nos mostrou que apenas 11 estados realizam, unidades federativas realizam monitoramento no Brasil, e além disso, dessas 11, nós podemos dizer que na realidade realizam bem talvez 8 unidades federativas, nem todos os poluentes são monitorados em todas as estações dessas unidades, piorando essa situação, mas que nos mostrou que o monitoramento atual no país, ele é precário e desatualizado. E quando, para nossa surpresa, nós vimos nas respostas que o estado do Acre realizava o monitoramento de qualidade do ar com equipamentos de baixo custo em todos os seus municípios, apresentando a segunda maior rede depois do estado de São Paulo e Rio de Janeiro, nós ficamos muito felizes e surpresos com isso
e entendemos a importância, porque em nenhum outro estado da região norte ou da região, vamos dizer, da Amazônia Legal, realiza o monitoramento. Então, essa iniciativa possibilita o monitoramento, o diagnóstico, a visibilidade dos dados da poluição do ar, da qualidade do ar, das queimadas, etc., que nenhum outro estado tem essa perspectiva hoje. Então, nós nos debruçamos nesse sentido, buscando trazer para esse relatório, essa publicação, essa experiência, essa vivência, como se iniciou a implementação do monitoramento, falar sobre o monitoramento com equipamentos de baixo custo, que pode ser uma opção, dentro dos estados que hoje não o realizam. Então, e agradecer a abertura, foi fundamental para todos os envolvidos, né, nas entrevistas que participaram, nos darem essas informações para poder levar isso adiante como exemplo para o nosso país, com todas as limitações que existem, mas que, sem dúvida nenhuma, já colhem frutos e muito importantes, ainda mais considerando tanto a questão do meio ambiente quanto a questão da saúde. Eu os parabenizo de antemão, sinto muito orgulho de vocês terem feito essa iniciativa como brasileira. Quero levar o Instituto Clima Sociedade, queremos levar essa experiência adiante para outros estados da Amazônia Legal e até outros estados do Nordeste que não realizam, e contamos com vocês e podem ter certeza que podem contar conosco com todo o apoio que nós pudermos dar. Agradeço especialmente ao Instituto Clima Sociedade, representado aqui pelo Marcel, que nos possibilitou e deu essa oportunidade de nós, então, trazermos esses dados para todos. Eu desejo um ótimo evento e que nós consigamos, então, alcançar mais ainda frutos dessa iniciativa num futuro próximo. Muito obrigada. Obrigada, doutora Evangelina. Ótimas palavras. Vou passar direto para o nosso convidado, como a Evangelina apresentou, é o Marcel Martim. Marcel, ele é representante aqui do Instituto Clima e Sociedade, ele é arquiteto urbanista, mestre em planejamento e gestão do território, e ele coordena lá o portfólio de transporte. Seja bem-vindo, Marcel. Obrigado, Camila. Obrigado pela apresentação. E é sempre bom falar depois da Evangelina, que a gente fica inspirado. Eu queria parabenizar primeiro o Acre, que fez esse trabalho, o Ministério Público. Eu acho que dá um exemplo aí, abre uma possibilidade, mas eu poderia também deixar de parabenizar o ISS pela curiosidade e pela motivação e engajamento do ISS nesse trabalho, e não só nesse trabalho, né? O ISS tem trabalhado aí questões de regulação da qualidade do ar, padrões de qualidade do ar, os impactos disso em saúde. Então, é uma instituição que, de fato, tem se colocado como um importante player para discutir a qualidade do ar. E eu acho que esse projeto, do Acre, ele nos ajuda a dar luz a um problema que talvez a gente ainda não consiga nem ter a dimensão. A gente consegue, em alguns estados que tem monitoramento, identificar muito facilmente que a maior parte das emissões vem do setor de transportes. Mas a gente sabe que na região da Amazônia Legal, não necessariamente é daí que vem a maior fonte de emissões. E quando a gente está discutindo qualidade do ar, no fundo o que a gente quer é combater as fontes de emissão, né? A qualidade do ar é um indicador de que alguma coisa está acontecendo e que está, dando um desequilíbrio na qualidade do ar. Então, acho que projetos como esse, eles podem ajudar a gente a cumprir uma lacuna de uma rede de monitoramento que definitivamente precisa ser expandida, e ele nos dá uma opção com custo inferior, com qualidade. Eu acho que isso é muito importante, com certeza vai ser abordada essa questão. Eu acho que existem alguns mitos que a gente precisa trabalhar em relação aos monitores de baixo custo e conseguir saber usá-los, né, da melhor forma possível. E aí sim, a gente vai entender a realidade da qualidade do ar no norte e nordeste do país, que a gente sabe que é muito pouco medida. A gente sabe que existem algumas medições, do setor privado, mas isso é muito pouco reportado e é uma dimensão de rede que definitivamente não cumpre a abrangência, especialmente da região da Amazônia Legal. Então, acho que é um excelente projeto para a gente se inspirar. Com certeza, o ICS é parceiro do ISS, é parceiro do Acre nesse processo, e eu acho que o sonho aqui é se a gente consegue expandir essa rede, e não só expandir, da sustentabilidade, né?
a essa rede seja incorporada como, de fato, uma política pública. Porque, no fundo, é isso que a gente precisa, de políticas públicas claras, assertivas, que nos ajudem a formular medidas e ações mitigadoras para a poluição do ar e que, no fundo, a gente sabe que também são as mesmas medidas que vão combater aí os gases de efeito estufa. Então, só tenho a agradecer e parabenizar a todos que estão aqui. Não vou me alongar, estou muito curioso para ouvir as falas, para ver os resultados do estudo. Agradeço novamente o ISS, Evangelina, Hélio, Camila. É um prazer estar aqui com vocês. Uma boa tarde aí de trabalho para a gente. Muito obrigada, Marcel. Também estamos ansiosos para ouvir as falas, então eu já vou trazer para a mesa o nosso coordenador de Advocacy e Políticas Públicas do Instituto Saúde e Sustentabilidade, que é o Hélio. Ele é advogado, cientista social, ele também, assim como o Marcel, é mestre em planejamento e gestão do território, e ele vai apresentar os resultados do estudo que ele mesmo coordenou e fez o contato com vários dos nossos parceiros que estão aqui hoje, e agora então a gente vai ouvir o principal motivo da gente estar aqui. Seja bem-vindo, Hélio. Obrigado, Camila. Obrigado, Marcel, doutora Evangelina, que me antecederam. Eu reitero o agradecimento a todos e todas que estão aqui, especialmente aos diretamente envolvidos no projeto, né, que permitiu que nós conseguíssemos fazer a pesquisa e trazer, contar em maiores detalhes como o projeto de monitoramento da qualidade do ar do Acre com sensores de baixo custo aconteceu. E eu vou, então, já rapidamente entrar na apresentação, porque eu quero deixar o máximo de tempo possível para ouvi-los, para todos nós aqui que conseguimos ouvi-los, né? Deixa eu compartilhar minha tela. Vamos lá. Bom, aqui é a nossa capa aqui do relatório, né? Como ficou, com uma foto bem bonita aqui de Rio Branco. Então, a iniciativa Acre de monitoramento da qualidade do ar. O foco do estudo foi a forma de implementação, esse arranjo de implementação, né? E tentar captar também os impactos e desdobramentos do início do monitoramento da qualidade do ar, né? Para entender, de fato, se o monitoramento, se a utilização dos equipamentos conseguiria colocar a qualidade do ar na agenda de políticas públicas local, no caso, no estado do Acre. Aqui tá os tópicos, tanto do estudo como da apresentação. A doutora Evangelina já trouxe alguns pontos colocados inicialmente, com objetivos de pesquisa e metodologia. Então, o objetivo da importância do monitoramento, né, da qualidade do ar como um componente essencial da política de gestão da qualidade do ar. A questão da baixíssima cobertura do monitoramento da qualidade do ar, como a doutora Evangelina já colocou também, o Instituto realizou esse trabalho junto com o GT de Qualidade do Ar do Ministério Público Federal e trouxe esses dados que foram até publicados recentemente sobre a cobertura territorial do monitoramento da qualidade do ar, demonstrando como é baixa a cobertura territorial no Brasil ainda, né, dos estados e do monitoramento. Aprofundar o conhecimento sobre como ocorreu a experiência no Acre e a possibilidade de reproduzi-la, né, em outros estados, em outros territórios, e exatamente divulgar o projeto de forma a viabilizar a sua aplicação em outros estados. A metodologia, basicamente, foi a busca pelos atores relevantes do projeto, o contato para conhecer e entender como ocorreu, já que havia, sim, alguma publicação já, principalmente dos professores que estão aqui, tratando da iniciativa, né, explicando a iniciativa. Então, a partir dessa análise dessa literatura e também da documentação que nos foi dado acesso pelo Ministério Público do Acre e das conversas iniciais com a doutora Rita e o doutor Foster, nós fomos aprofundando e conhecendo a rede, né, de pessoas que tiveram papel na implementação do projeto e no desdobramento a partir do início do funcionamento da rede de sensores, né? Então, foram feitas entrevistas com esses atores e a sistematização dos desdobramentos que foram encontrados durante o período da pesquisa. Aqui tem alguns slides, alguns tópicos que a gente aborda no relatório sobre o contexto da política da qualidade do ar no Brasil, tá? Eu não vou me aprofundar na questão, mas a gente tem, todos aqui sabem, e acredito que muitos dos nossos das pessoas que estão aqui acompanhando a apresentação também, sobre a incompletude da nossa política de qualidade do ar, né, que inicia lá nos anos 80. O próximo slide
vai trazer uma linha do tempo que eu resume um pouco, eu busquei resumir aqui com os principais marcos regulatórios, né, da qualidade do ar. Então, em 89, a gente tem o PROCONVE, que trata do programa de controle veicular, depois o PRONAR, que é o grande marco, todas resoluções CONAMA, né, isso é uma outra peculiaridade do nosso ambiente regulatório no Brasil, enfim, não temos legislação federal tratando do tema especificamente, né, apenas as legislações gerais de ambientais, enfim, essa é uma questão também muito debatida como uma das possíveis razões da gente ter esse cenário de incompletude de políticas públicas, né, de gestão de qualidade do ar e, no caso, de monitoramento. Deixa eu ver aqui, acho que eu fui mexer aqui. Enfim, a gente... A resolução de padrões nacionais foi a que colocou a competência estadual para o monitoramento da qualidade do ar, né, que definiu a competência estadual. Então, a gente tem desde 1990 a definição da competência e você tem no PRONAR 89 a definição de ações e o estabelecimento desse conceito de curto, médio e longo prazo, só que sem definir tempos, né? Então, a gente percebe que essas lacunas regulatórias também permitem muito dessa situação que a gente vivencia até hoje. E aí, finalmente, em 2018, a gente tem a revogação da resolução dos padrões de qualidade do ar, com uma nova resolução que atualiza, só que, no entanto, ela é objeto de questionamento até judicial, por uma iniciativa também que o Instituto teve a honra de atuar conjuntamente com o GT de Qualidade do Ar e a Procuradoria-Geral da República, encaminhou uma representação, enfim, temos hoje uma ação direta de constitucionalidade questionando os padrões vigentes hoje, que agora com os novos padrões do OMS estão mais ainda desatualizados, né? É mais uma questão aí para a gente, mais um desafio no nosso campo. Bom, o resultado do contexto da questão do monitoramento é que 32 anos depois, como a doutora Vanja bem colocou, apenas 11 das 27 unidades federativas realizam algum tipo de monitoramento e com vários problemas e questões ainda a serem avançadas nesse monitoramento que já existe. E agora a gente parte para a concepção e implementação da rede de monitoramento. Aqui a gente trouxe um mapa dessa região fronteiriça do Peru, do Acre, né, com Peru e Bolívia, e os estados, os departamentos, né, que são Madre de Dios e Pando, e que são denominados como região MAP, né, utilizado esse acrônomo, que, né, é fundamental a gente entender isso. A gente quis trazer isso no relatório, porque ele traz a dimensão da atuação também da sociedade civil nas discussões dos problemas e desafios da fronteira e da Amazônia, dessa região, né, que são muito... enfim, tem suas especificidades, guardam relação com todos os desafios que a Amazônia enfrenta hoje, né, desmatamento, enfim, ocupação irregular do território, mas essa é o contexto da região MAP, e da onde discussões anuais, a partir da formação de um fórum, já tratavam da qualidade do ar dentre os temas relacionados ao enfrentamento das queimadas, ao enfrentamento dos incêndios, enfim. O relatório vai contar um pouco dessa trajetória, do papel... Opa, não passei aqui. Do papel da iniciativa MAP, né, e os nossos convidados aqui, todos atuam ou atuaram nessa iniciativa, né, nos fóruns da iniciativa MAP. Enfim, está aqui o CERN, eu acho que onde surgiram e foram amadurecendo os projetos que hoje são implementados ou estão sendo implementados também em relação à qualidade do ar e acompanhamento e monitoramento das queimadas, enfim, que são narrados também no relatório e que são todos, digamos, tem uma sinergia aí de projetos que trazem os dados da qualidade do ar como um componente essencial e que passaram a ser feitos a partir do monitoramento, né? Aqui a gente traz essa sala de situação e monitoramento da CEMAP e a Organização dos Tratados de Cooperação Amazônica, que também foi uma descoberta para a gente. Eu, particularmente, não tinha conhecimento desse órgão multilateral, que é o único sediado no Brasil. Né, em tempos de globalismo diplomático, é importante a gente ressaltar a existência desses e resistência desses espaços. Né? A OTCA financia projetos, tem um planejamento que traz a participação da sociedade civil e
a iniciativa MAP está sempre envolvida nesses momentos e que também foram submetidos projetos pelo governo do estado do Acre. Essa sala de situação e o SIGMA, que é o Centro de Integrado de Geoprocessamento e Monitoramento Ambiental, é um deles. Bom, a iniciativa MAP, fundada ali em 1999, esse projeto da Secretaria do Meio Ambiente e Políticas Indígenas do governo do estado do Acre foi submetido ao TCA em 2017, e aí, só que não foi contemplado ali o financiamento dos sensores, né? Foi aí que em 2018, em março, em uma reunião do Ministério Público do Acre, né, do CAOP, doutora Rita, Vângela, com o doutor Foster Brown, trataram sobre possibilidades e iniciativas conjuntas, que poderiam ser feitas conjuntamente com a ajuda do Ministério Público do Acre nesse campo, né? Daqui surgiu e foi formalizado e discutido como poderia ser dado encaminhamento à aquisição dos sensores, né, via Ministério Público do Acre. O relatório vai trazer em detalhes como isso foi feito, né, a forma de fundamentação de todas as ações, da destinação dos recursos, a gente vai ver um pouquinho mais para frente também. Logo em maio de 2018, foi assinado um termo de cooperação entre o Ministério Público do Acre e a Fundap, que é a Fundação de Desenvolvimento e Pesquisa da Universidade Federal do Acre. O termo de cooperação, a aquisição e recebimento de sensores, o processo feito pela Fundap durou cerca de agosto de 2018 a março de 2019, né? E logo em abril foi feita a capacitação dos servidores do Ministério Público do Acre, porque foi o local onde a maioria dos equipamentos foram instalados, né? Então, com a ajuda também dos professores e das equipes dos laboratórios de pesquisa da UFAC, os sensores foram calibrados, instalados e os funcionários locais treinados, tá? Então, a gente destaca aqui o papel fundamental do MPAC, né, do Ministério Público do Acre, e do Centro de Apoio Operacional de Defesa do Meio Ambiente, Patrimônio Histórico e Cultural. Os centros de apoio, não sei se todos sabem, nas promotorias de justiça, né, eles têm atribuição de auxiliar a atividade do Ministério Público, né? E, além disso, é muito interessante e importante notar que os centros de apoio, eles têm um papel fundamental de fazer a ponte com a sociedade civil também, né? Do Ministério Público com a sociedade civil. Então, eles cumprem esse papel, trazem essa possibilidade de contato dos ministérios públicos, dos atores do Ministério Público, dos procuradores, dos promotores, com a sociedade civil, e daí a gente vê as possibilidades desse tipo de espaço, né? De ter essa possibilidade de contato e interlocução entre a sociedade civil e os atores, tanto de governo e, aqui no caso, o Ministério Público. Então, o Ministério Público viabilizou o financiamento de recursos, tá, que vieram a partir da destinação de multas ambientais, que eram diretamente destinadas ao projeto, né, com amparo legal e amparo institucional do Ministério Público do Acre, né, havia foi feita uma recomendação conjunta do Ministério Público e dos CAOPs criminal e ambiental, orientando os promotores, né, da importância do projeto e assim, essa, enfim, tem uma peculiaridade, porque a destinação dos recursos depende nas sedes locais, né, do Ministério Público, enfim, diferentemente do que ocorre no Executivo, há uma autonomia muito grande dos promotores nas suas sedes. Então, essa atuação e essa incidência nas promotorias locais foi fundamental, e isso foi feito pelo CAOP para conseguir a destinação desse recurso. A disponibilização da infraestrutura também foi feita pelo Ministério Público, né? Então, a maior parte dos sensores, como eu disse, estão instaladas nas sedes do Ministério Público. E da Fundação de Apoio ao Desenvolvimento, ao Ensino, Pesquisa e Extensão da Universidade do Acre, né, que foi a contraparte no termo de cooperação, no processo de aquisição e desembaraço aduaneiro dos sensores, que a gente sabe que é um desafio em outras instituições, outras frentes que estão
até pelo próprio IPAM que está aqui, acho que a Anne pode relatar depois a dificuldade que é a importação dos produtos, né? Isso é uma frente importante para se discutir também, para conseguir ampliação da utilização desses equipamentos. O treinamento e capacitação dos servidores do MPAC para a utilização dos equipamentos que foram feitos pelos professores, enfim, pela equipe da Fundap envolvida no projeto, e o apoio técnico na instalação dos equipamentos. Aqui a gente tem a localização dos municípios do Acre, né? Todos eles contam com, no mínimo, um equipamento, um de monitoramento, e aqui o custo, à época, arrecadado para instalação, compra, instalação, enfim, esse foi o valor total arrecadado, o dólar à época era R$3,74, a gente vê um baixíssimo custo comparado aos monitores padrões, né? Você tinha ali um custo unitário de sensor de R$ 1.327,00 e o valor total arrecadado do projeto foi de R$ 49.000. Reais. Aí um outro, mudando de tópico aqui, sobre a governança do projeto, né? Que a gente também aborda no relatório. Então, o projeto, como ele nasce por uma iniciativa do Ministério Público do Acre, com a cooperação da Fundap, ele tem essa peculiaridade que, diferentemente de projetos no executivo, não tem essa estrutura peculiar a ações de políticas públicas que são sediadas no Poder Executivo. Né? Então, ele fica muito restrito aos termos estabelecidos no termo de cooperação entre o Ministério Público e a Fundap. Né? Do ponto de vista da estrutura, foi identificada uma fragilidade em termos da natureza das funções do Ministério Público, que não são voltadas às gestões de política pública. Então, percebe-se que o projeto ele esgota-se na aquisição dos equipamentos. Né? E aí, qual é o próximo passo? Né? Esse é um desafio que está colocado aí, que a gente coloca ali como questões finais. Né? Como é que agora enfrenta-se dificuldades como manutenção dos equipamentos ou mesmo a preservação dos dados coletados pelos equipamentos e a manutenção desses equipamentos. Uma outra questão que também traz é própria da natureza, né, das funções, enfim, do projeto que está sediado no Ministério Público, é o fato de não haver a previsão de estruturas de participação para a gestão de um projeto, como o ano executivo. Né? Então, o projeto não está dentro de um organograma que prevê, por exemplo, um conselho de meio ambiente, que vai tratar do que está acontecendo com os equipamentos, enfim, com o projeto dos sensores. Então, esse é um outro desafio que traz um pouco e que, de fato, na verdade, aqui são apontamentos de reflexões já dos atores que a gente captou, olhando perspectivas de continuidade do projeto. Né? Como é que a gente mantém, amplia e melhora o que foi colocado na iniciativa que já está funcionando. Aí tem o tópico do relatório que trata das especificações técnicas do equipamento, do Purpleware. Tá? Eu não sou especialista, né, no tema, então acho que depois o professor Foster, o professor Antônio vão poder falar um pouco mais. Mas, enfim, o sensor de qualidade do ar, ele mede a concentração de partículas, então ele mede o material particulado, né, que é um componente fundamental, porque ele é um dos que traz mais comprometimentos em termos de impactos na saúde. Os registros são feitos em cada 80 segundos e são disponibilizados em tempo real na internet pelo site da fabricante, que também faz a sua relação com o índice de qualidade do ar, né? Que é uma medida qualitativa categorizada em cores que sugere impactos na saúde. Aqui tem uma que foi feita no relatório, uma comparação também de monitores de referência com sensores de baixo custo, né? Que é um pouco o que o Marcel colocou como esse debate que cada vez mais a gente entende como sendo um falso debate no sentido de que uma coisa não exclui a outra. Né? Acho que uma grande conclusão é que uma rede de sensores de baixo custo não exclui uma rede de monitoramentos de referência. Na verdade, elas se complementam e elas têm até propósitos e utilidades distintas. Mas no caso de situações como a do Acre, onde nenhum monitoramento era feito, a gente vai ver como uma conclusão do estudo que
é absolutamente válido você ter uma iniciativa como a que aconteceu no estado do Acre, partindo dos equipamentos de baixo custo como o marco zero do monitoramento da qualidade do ar. Então, aqui estão alguns principais pontos, um desses é exatamente esse, que cobre lacunas espaciais, né? Os sensores de baixo custo, ele consegue cobrir lacunas espaciais da rede de monitoramento, além de poder fazer o monitoramento interno, como hospitais e escolas, e também a portabilidade para utilização em áreas com difícil acesso, enfim, bastando ter um sinal de internet, energia, você consegue utilizar os sensores. A governança dos dados. Então, como a gente colocou, o acesso primário na plataforma do fabricante é pública e é em tempo real. Existe um mapa que vai ser mostrado no próximo slide, que traz os equipamentos, aliás, é um mapa global, que traz todos os equipamentos da fabricante conectados à rede. Só que as informações estão em inglês, então esse é um grande obstáculo, né, para a gente conseguir dar maior acessibilidade ao que está sendo captado nos sensores. Aqui o exemplo de como é o site da Purpleware, o típico de gráfico, né, que são produzidos, ali você tem o índice de qualidade do ar e os monitores ali no estado em funcionamento. Aqui nós entramos já na sistematização dos impactos e desdobramentos, partindo para o final da apresentação. Então, a gente separou em dois tipos, tá? Um de produção de dados e disseminação da informação sobre a qualidade do ar, por meio da concentração do material particulado, e o outro, outros desdobramentos que dizem respeito ao aumento da conscientização, do awareness, né, sobre a importância da qualidade do ar e seus impactos para o meio ambiente e saúde. Os próximos dois exemplos, eles são iniciativas de professores, né, envolvidos, professores da Universidade Federal do Acre, que sistematizam os dados que são lançados na plataforma do Purpleware. Esse aqui é o Acre Bioclima, né? Esse é o tipo de tabela que é disponibilizada no site do Acre Bioclima, que é um grupo de estudos e serviços ambientais da UFAC, né? É uma espécie de tratamento dos dados a partir das estações da rede de monitoramento. Então, você consegue acessar todas as redes, todos os sensores e ter o acesso ao dado organizado dessa forma. E aqui o Acre Qualidade do Ar, que é feito pelo LabGama, que é o Laboratório de Geoprocessamento Aplicado ao Meio Ambiente, da UFAC. O professor Antônio William Flores atua no LabGama também. Ele traz as escalas de qualidade do ar traduzida, né? Então uma interface mais amigável, que busca dar maior acessibilidade ao usuário para entender o que está acontecendo com a qualidade do ar. Inclusive, esse mapa que a gente trouxe aqui, ele traz o número de dias com a qualidade do ar acima dos padrões recomendados pela OMS no município do Acre, além de outros gráficos, né? Então, você consegue ali, ó, gráficos gerais, gráficos por municípios e os mapas que são disponibilizados a partir da plataforma. Aqui é uma iniciativa que une os projetos que estão aí em andamento pelo SEMADEM, LabGama, o MapFire, enfim, essa divulgação das informações do que está ocorrendo. Esse daqui é o boletim que é lançado nas redes sociais do projeto MapFire, que tem atuação do SEMADEM, do LabGama, enfim, e que traz os dados de qualidade do ar, das queimadas na região MAP, o que está acontecendo nas áreas protegidas, enfim, uma forma super, eu achei uma forma muito concisa e visual de conseguir transmitir o que está acontecendo nesse período de estiagem, né, no estado do Acre, e dar noção da gravidade da situação. Então, você, por exemplo, aqui no Qualidade do Ar, né, a média dos últimos 7 dias de qualidade do ar é o que o boletim traz, né? Então, você consegue enxergar aí, ó, a qualidade do ar média entre os dias 30 e 6 de outubro mostram valores aceitáveis ao recomendado pela Organização Mundial da Saúde, em diversas regiões do MAP. Enfim, esse daqui é um boletim que traz esse resumo tanto do projeto MapFire como dos sensores da qualidade do ar a partir da plataforma do Acre Qualidade do Ar. E esse aqui é o relatório do governo do estado, né, da CEMAP.
que é feito a partir da sala de situação de monitoramento e do Sigma, e são boletins diários que são elaborados e que são feitos e disponibilizados no site da CEMAP, né? Essa daqui é um desdobramento muito interessante, porque ele permite, por exemplo, esse tipo de desdobramento, né, que é notícias, né, na mídia local sobre o aumento da poluição atmosférica, coisa que antes dos sensores basicamente vinham de uma percepção e não tinham os dados como embasamento para comprovar o que estava acontecendo e dar noção da gravidade. E aqui o relatório executivo do monitoramento da qualidade do ar no estado do Acre, feito pelo projeto MAP OBCLIMAC, né, doutora Rita, que é o Observatório de Mudanças do Clima do Ministério Público do Acre, que é um projeto dentro do MPAC. Tá? Então, ele traz a quantificação dos dias em que a qualidade do ar violou os padrões estabelecidos pela OMS por município. Um relatório também que... Olha, aqui a gente tem um exemplo do que está no relatório, né? O número de dias com qualidade do ar acima da recomendação por município também, todos os municípios do estado do Acre. E aqui, produção científica também, um artigo feito pelo CEMADEM, com parceria da UFAC, o FABC, sobre os efeitos da COVID e queimadas com a qualidade do ar, com os dados de qualidade do ar. Um outro exemplo dos impactos do monitoramento e desdobramentos do projeto. Um outro desdobramento muito interessante também foi que o próprio Conselho Nacional do Ministério Público, a Comissão de Meio Ambiente do Conselho Nacional do Ministério Público, soltou uma nota técnica no contexto do Covid com recomendações aos ministérios públicos, e uma delas era exatamente o projeto do monitoramento da qualidade do ar. Então você tem ali nessa linha A uma recomendação que cita explicitamente a destinação das indenizações pecuniárias provenientes da atividade judicial e extrajudicial referente a danos ambientais para aquisição de equipamentos de monitoramento da qualidade do ar. Importante, né, depois a gente vai, nas conclusões, tratar sobre essa questão. Um outro desdobramento foi, que é muito importante no âmbito dos atores do sistema de justiça, foi ganhar o prêmio Inovare, né? A iniciativa foi premiada nesse prêmio, que é um prêmio de boas iniciativas do sistema de justiça brasileiro. Na comissão julgadora tem ministros de tribunais superiores, enfim, o projeto foi contemplado. E, finalmente, a ampliação da rede de monitoramento da qualidade do ar por sensores de baixo custo, né? Um ator fundamental aqui, que está representado pelo Dr. Foster Brown, é o Woodwell Research Center, que o Dr. Foster Brown é um representante da instituição e que, após essa experiência exitosa do projeto com o MPAC, já doou mais 17 novos sensores, né, visando alcançar os outros estados da Amazônia Legal. Em 2020 foram feitos os repasses dos equipamentos. Também uma parceria do IPAM com o Instituto Woodwell Research e a coordenação das organizações de indígenas da Amazônia Brasileira em um projeto em execução no momento, que também vai utilizar equipamentos para medir os impactos em aldeias indígenas, né? E também junto à CEMAP, a Secretaria de Meio Ambiente do Estado do Acre, que conseguiu a aprovação junto ao TCA da ampliação da rede para a região MAP dos sensores de monitoramento. Então, bem importante, mostrando como foi efetiva e como colocou na agenda de políticas públicas a questão do monitoramento da qualidade do ar. E aí, como considerações finais, fazendo um resumo, né, sobre todo esse percurso, entendendo como foi o projeto, né, a gente colocou esses três pontos, que a rede de monitoramento foi criada a partir desse engajamento da sociedade civil, pesquisadores, Ministério Público do Acre, e permitiu essa tomada de consciência sobre a realidade da degradação da qualidade do ar no estado do Acre, algo que era já sentido, mas que não havia um embasamento científico sobre o que estava acontecendo. O fortalecimento do arranjo institucional do projeto a gente entende como fundamental para a sua continuidade, né, por meio da estruturação de financiamento permanente para manutenção dos sensores, coleta e tratamento de dados, né. Esse é um ponto, digamos, um ponto frágil do projeto é essa capacidade de financiamento contínuo que é necessária para esse tipo de atividade.
E os sensores de baixo custo, né? Aí aqui uma conclusão sobre a utilização de sensores de baixo custo como um ponto de partida para desencadear o processo de gestão da qualidade do ar e complementar uma rede com monitores de referência, especialmente em locais de difícil acesso em contexto de baixa capacidade de investimento público, que é o contexto que a gente vive hoje no Brasil. Então, de forma... Aqui já é o agradecimento, mas só para concluir, de forma bem sintética, é nítido, né, como o projeto conseguiu produzir dados e trazer a realidade da qualidade do ar e da necessidade da gestão da qualidade do ar para o órgão gestor ambiental local e para a sociedade civil tomar conhecimento cada vez mais da importância de como a situação do ar se deteriora, especialmente na região amazônica, nos períodos de estiagem, né? Então, para nós, para os pesquisadores envolvidos, isso ficou, sem dúvida nenhuma, comprovada como é um caminho muito útil e proveitoso a ser seguido. Agora, só sem me esquecer, uma das questões que tem a ver com o ponto 2, o fortalecimento desse arranjo institucional do projeto, é exatamente o fato de que também o tipo de arranjo que foi feito para o financiamento do projeto, a partir de direcionamento de recursos das multas pecuniárias, hoje em dia não é mais possível, né? Em 2020, acho que foi 2020, depois a doutora Rita vai poder esclarecer, teve uma decisão do STF, enfim, que já não permite mais esse direcionamento direto dos promotores locais para esse tipo de projeto, enfim. Então, essa via, digamos, rápida para acessar os recursos e muito eficaz já restou prejudicada por questões maiores de política pública, enfim, de competência, executivo e judiciário sobre a destinação de recursos. Então, é um desafio também para se pensar o financiamento desses novos projetos. Por fim, agradecer a equipe do projeto que se empenhou, né, para conseguir escrever o relatório, a doutora Evangelina, eu, a Patrícia, que não está aqui no momento, que está fora do país, a Camila e a Bruna, nossa ponte aí no Acre, e também Dr. Foster, Gabriel Pires, a Liana da Semaden, Liana Anderson, doutora Rita, Sonaira Silva, fundamental também, Vângela Nascimento, Vera Reis e doutor William Flores. Muito obrigado. Muito obrigada, Hélio, pela apresentação. Ela foi super esclarecedora para a gente entender essa próxima etapa do nosso diálogo agora, para vocês entenderem um pouco a estrutura do evento. A gente apresentou os dados pela interpretação que o ISS fez desse levantamento, né? O nosso objetivo foi conseguir sistematizar um pouco da realidade, publicar e fazer com que essa informação chegue em mais pessoas. Mas a gente, como não poderia deixar de ser, a gente fez questão de trazer para o evento efetivamente os agentes implementadores da ação. Então eu vou chamar para a nossa roda de conversa, primeiramente a doutora Rita de Cássia, ela é procuradora de justiça do Ministério Público do Estado do Acre, como o Hélio já comentou com vocês, e aí eu vou chamar também dois professores da Universidade Federal do Acre, que é o professor doutor Foster Brown e o professor doutor William Flores. Sejam super bem-vindos para a nossa roda de diálogo. O nosso objetivo aqui agora é entender um pouco mais por essa abordagem, cada um, né, falando pelo seu ponto de vista, um pouco desse processo de implementação, como que foi essa vivência e trazer de fato essa nossa escuta para o Acre concreto, né? Aqui a gente está falando de um ponto de vista externo e agora a gente quer compartilhar. E a nossa roda de diálogo, pessoal, ela vai funcionar assim, eu vou fazer uma conversa mesmo com cada um de vocês e a gente vai se complementando, eu vou fazer perguntas, mas vocês fiquem super à vontade para trazer outras informações que porventura não estejam na minha fala. Então eu vou falar primeiro com a doutora Rita para entender um pouco esse início, né? A gente já identificou que muito possivelmente ter os dados concretos do monitoramento da qualidade do ar, ele pode influenciar no próprio trabalho do Ministério Público. Então, queria que você comentasse, doutora, um pouco sobre como que é, né, essa correlação entre, de fato, ter os dados de qualidade do ar e o impacto que isso tem no trabalho do MP. Seja bem-vinda. Muito obrigada.
Eu gostaria de agradecer e não poderia deixar de fazê-lo de forma alguma ao Instituto Saúde e Sustentabilidade por essa iniciativa, ao Instituto Clima e Sociedade, né, por esse trabalho maravilhoso que vocês estão fazendo. Já os consideramos parceiros do Ministério Público do Estado do Acre, estamos do mesmo lado, buscamos os mesmos objetivos. E não poderia deixar de agradecer aos professores Hélio, Marcel, né, doutora Evangelina e sua gentil equipe, que eu já tenho ampla intimidade e carinho por todos vocês. Muito obrigada. O Ministério Público do Acre agradece muito ter parceiros valorosos como vocês. Muito obrigada. Esse agradecimento é totalmente nosso, doutora. E agradeço ao FAC também, a Universidade Federal do Acre. Eu já disse, professor Foster, que nós temos um casamento, que nós não aceitamos divórcio, no máximo a terapia de casal. O Ministério Público do Estado do Acre, ele precisa de todo o apoio técnico. Nós não estamos municiados com todo esse apoio e é imprescindível que a sociedade, né, que o Ministério Público, a sociedade, a academia, estejamos juntos, né, para somarmos esforços, né? E foi assim que aconteceu. O Ministério Público, todos sabemos, e eu vou reforçar aqui, inclusive dando razão ao professor Hélio, professor William, professor Foster Brown, o Ministério Público não é executor de políticas públicas, absolutamente. Nós não somos. Nós somos fiscalizadores e também indutores de políticas públicas, porque nós entendemos que sem a execução, né, a implementação de políticas públicas, não existem direitos. Nós temos uma legislação maravilhosa aí, só que ela carece de implementação, e foi dessa forma. Nós temos a Lei 12.187, que estabelece a Política Nacional sobre a Mudança do Clima. Ela estabelece lá metas, ações para redução dos gases de efeito de estufa. Estabelece lá o PPCDQ, né, o Plano para Prevenção e Controle de Desmatamentos e Queimadas. E o Ministério Público, ele instaurou um procedimento administrativo para fiscalizar a implementação dessa lei, né? Só que a gente não tinha instrumentos, nós não tínhamos meio para fazer isso, né? Nós estávamos privados de exercer o nosso papel constitucional de indutor, de fiscalizador de políticas públicas, por omissão do Executivo Estadual, por omissão do Executivo do Governo Federal, né? Então, o Ministério Público estava realmente impedido de fazer esse papel. E aí, quando nós instauramos, então, esse procedimento, nós, como o professor Hélio disse, nós criamos um projeto observatório de políticas públicas de climáticas, que inclusive o nome ficou muito grande, depois a gente diminuiu para De Olho no Clima, que agora é o que a gente quer, De Olho no Clima, vamos, né, facilitar e explicar as coisas. E aí, então, a gente queria saber o PPCDQ, do Estado e dos municípios, se estavam sendo cumpridos, se tinha, as metas estavam sendo cumpridas, quais ações. E quando o professor Foster chegou nos apresentando esse instrumento, devido à omissão do governo, nós não tivemos dúvida em abraçar isso, e para isso o professor Hélio já expôs todo o nosso caminho, e então não precisa, e consta do relatório, né, que a gente precisou caminhar para conseguir isso. E através disso, agora sim, agora nós podemos fiscalizar todas as políticas públicas, né? A implementação da Política Nacional sobre Mudança do Clima, a questão da poluição veicular, né? A poluição ocasionada por veículos automotores, que é o PROCONVE, que o professor Eli falou. Nós podemos também acionar a Secretaria Estadual de Saúde sobre o VIGIAR, que é o programa de política das populações expostas à poluição atmosférica, que estava dormindo, não estava cumprindo seu papel, né? Então, a partir disso, várias outras políticas públicas nós estamos podendo acompanhar e exigir implementação. O plano de controle da poluição veicular do Estado do Acre, por exemplo, a gente sabe que foi elaborado e não se tem notícia em 2014, e não se tem notícia da sua implementação. Até agora, ele já precisa ser atualizado e custa mais de R$1 milhão para atualizar e não tem dinheiro. Então, o negócio é complicado, é muito complicado. Só que o Ministério Público já cumpriu o seu papel, eu reitero aqui,
que nós não somos executores de políticas públicas, somos fiscalizadores. A gente não quer substituir o executivo no seu papel, mas foi necessário isso, porque senão quanto tempo mais isso demoraria para acontecer? Mas já fizemos o nosso papel e está na hora da Secretaria de Estado de Meio Ambiente, né, assumir o seu. O professor Hélio falou sobre a resolução 491, né, de 2018, que estabelece que o Estado ele deve elaborar esse plano de controle de emissões atmosféricas, ele deve elaborar também o relatório anual, né, para ver essa questão, acompanhar essa questão da qualidade do ar, fazer o plano para episódios críticos de poluição. Então, tem várias medidas que têm que ser feitas e não é mais papel do MP. Nós já estamos cobrando dos responsáveis, porque esse é o papel do MP. Cobrar dos responsáveis é a execução. Antes nós tínhamos um problema que era invisível, mas agora ele é visível, pode ser aferido, temos instrumentos, temos meios, e isso o Ministério Público está fazendo, né? Então, a gente, como eu já disse, a gente cobrou da Secretaria de Estado essa questão do vigiar, né? Nós estamos a Secretaria de Estado de Meio Ambiente sobre a elaboração do plano de contenção da poluição veicular. Nós estamos também cobrando da Secretaria de Estado de Meio Ambiente a elaboração do plano de controle de emissões de queimadas, o relatório de avaliação da qualidade do ar, e além do plano para episódios críticos, nós contatamos os órgãos de comunicação, o professor Foster está fazendo isso, para divulgar, junto com os dados do clima, né, também a questão da poluição atmosférica, né, que a população tem direito de saber sobre a qualidade do ar que ela está respirando. E a gente, como eu já disse, com os sensores, a gente pretende também fiscalizar a implementação dos planos para prevenção e controle de desmatamentos e queimadas. Nós pedimos, e o professor Hélio já falou, né, ele não falou sobre isso, ele falou sobre a nota técnica que o Ministério Público pediu para a UFAC fazer, para nós apresentarmos para os demais estados da região amazônica sobre a importância de manter os sensores de qualidade do ar que foram doados pelo Ministério Público do Estado do Acre e pelo UDGEL durante todo o ano, até para a gente ter dados, né, para a gente poder monitorar, dados contínuos. Não pode acontecer de só ligar os sensores quando tiver, quando ocorrer as queimadas, né? E uma coisa que eu já disse, eu vou reforçar, eu disse no outro evento, é que no estado do Acre nós temos uma peculiaridade, que nós temos um veículo para cada 3 moradores. Então, nós temos, sim, bastante poluição atmosférica ocasionada por veículos automotores. A gente tem que reconhecer que, por exemplo, essa publicização dos dados de monitoramento da qualidade do ar, toda a população tem acesso porque é mecanismo aberto. Só que a resolução 491 de 2018, ela estabelece que os órgãos devem divulgar isso nos seus sites também, né, pública, e aqui só é feito, por enquanto, nos boletins que são feitos pela Comissão Estadual de Gestão de Risco Ambiental. Isso precisa ser, então, ampliado. E, na verdade, então, com tudo isso, a gente quer o cumprimento de várias políticas públicas, e essa iniciativa, ela atende também os ODSs 1, ou 3, 13 e 15, né? O 3 é assegurar uma vida saudável, promover bem-estar para todas e todos, em todas as idades, adotar medidas urgentes para combater as alterações climáticas e seus impactos, e proteger, recuperar e promover o uso sustentável dos ecossistemas terrestres. Então, tudo que o Ministério Público do Acre faz está sempre em sintonia e visando cumprir isso que o Brasil é signatário. Todos nós, instituições públicas e privadas, temos que convergir nossas ações para o cumprimento, né, desse compromisso que foi assumido pelo Brasil. Desculpe se eu me estendi, eu ia aqui começar a cronometrar e aí eu me empolgo e começo a falar demais, mas eu quero deixar os outros falarem, né, professor Foster, professor William, que eu sempre aprendo muito com eles. Obrigada, viu? Ficou excelente o relatório, eu já estou doida para ler. Amei. Muito obrigada. Imagina, a gente que agradece. Eu quero agradecer também pela fala inspiradora, não só pelo conhecimento que você tem no tema, mas por pensar que se a gente tiver gestores públicos e nos 3 níveis de governo que tenham conhecimento aprofundado sobre o tema, como a doutora tem, a gente vai ter, com certeza, uma melhor qualidade do ar no Brasil. Muito obrigada, doutora Rita.
Vou passar a palavra agora para o professor William, e eu tenho duas perguntas, mas para além disso também gostaria de saber outros temas que você pode ter captado, inclusive na fala do Hélio, ele comentou alguns aspectos que você poderia nos trazer, né, algumas informações a mais. Então, nossa primeira dúvida aqui é quais que foram as dificuldades encontradas durante esse processo para garantir a qualidade da informação dos dados e como que você acha que a gente pode melhorar o conhecimento da população sobre esses dados que estão sendo produzidos. Mas também, para além disso, fique à vontade para fazer outros comentários. Boa tarde a todos e a todas e a todos. Agradecer a oportunidade de falar sobre essa iniciativa é muito gratificante, agradecer ao Instituto Saúde e Sustentabilidade, ao Instituto Clima e Sociedade, pelo excelente trabalho. Com relação à questão da qualidade, vale ressaltar que essa é uma tecnologia nova. Então, como toda tecnologia nova, a gente precisa validar esses dados. Existem estudos científicos em várias partes do mundo que mostram que esse sensor ele sobreestima, né, superestima o valor. Atualmente, nós usamos equações para outras regiões, para corrigir os dados. É necessário que a gente tenha, que tenhamos estação de alta precisão no, na região, para que a gente possa fazer as equações de correção. Então, esse é um ponto importante da questão da qualidade. E tem outros dois pontos importantes, né? Um é manter, né, a doutora Rita já falou, um é manter as equações, os sensores conectados à internet, sempre, né? O outro é a parte de manutenção. Vou detalhar esses dois pontos, que eu acho que são importantes. Então, aqui nós estamos falando, nós temos um sensor em cada município, e alguns desses municípios, eles são isolados, né? Então, tem suas estruturas precárias. Uma delas é a internet, né? Tanto com relação da intermitência como com relação à qualidade, né? Ao tamanho da banda. Então, esse é um desafio. E, obviamente, em relação à qualidade, nós queremos sempre que esses dados estejam prontamente disponíveis. Então, a gente tem que trabalhar isso. Tem a ver com a manutenção, mas é um ponto importante, o monitoramento que a gente faz constantemente, né? E aí, já entrando na questão do monitoramento, além de manter conectado, a gente tem vários problemas, inclusive alguns inusitados, né? Para manter esses sensores funcionando, né? Então, às vezes, você tem um problema, por exemplo, de que alguém vai lá e troca a senha do Wi-Fi e o sensor fica fora do ar, né? Então, alguém tira esse sensor da rede de energia, né? Isso já aconteceu em alguns municípios. Falhas no funcionamento do sensor. O sensor, às vezes, por uma queda de energia, ele pode automaticamente se desconectar da internet e vai precisar que alguém vá lá e reinicialize ele, né? Então, a gente precisa ter esse cuidado para que, no sentido da qualidade, de manter esses dados prontamente disponível para a sociedade, a gente tem que ter esses cuidados. E o outro é uma rede que tem um sensor em cada município, a gente tem esse desafio de conectar um conjunto de pessoas, de que essas pessoas tenham entendimento não só técnico do funcionamento, mas principalmente, né, já conectando um pouco com a outra pergunta, com relação à questão dos dados e sociedade, né, ela também passa dentro do corpo técnico, né? Principalmente de fazer com que esse técnico entenda a importância desse sensor estar prontamente conectado, a importância de repente de estar caminhando, dar uma olhada se o sensor está funcionando, né? Que uma hora do sensor não conectado com a internet significa muito, né, para a sociedade. Então, esse é um trabalho conjunto. O outro ponto é a parte de manutenção dos sensores, né? Mais uma vez, uma tecnologia nova, a ausência de manuais técnicos para como proceder essa manutenção. No Brasil, e talvez na América Latina, a rede de sensores do Acre é a maior rede que existe, né? Então, de uma hora para outra, nós tivemos 31 sensores, hoje são 30, que foi necessário construir rotinas de manutenção, de monitoramento, né? Então, esse é o primeiro desafio, um desafio
técnico, né? É uma tecnologia nova no mundo, não só no Acre, né? A outra tem a ver, eu já falei um pouco, é a questão geográfica, né? Fazer manutenção desses sensores, o Acre é pequeno, mas nós temos municípios que são de difícil acesso, você só chega ou por barco ou por aviões pequenos, e às vezes a ausência de um técnico capacitado nesse local, você precisa, né, passar horas ao telefone capacitando. Então, esse é um desafio, né? E durante a pandemia, então nós instalamos a rede ficou funcional em junho de 2019. 6 meses depois, nós tivemos esse evento, né, mundial, que complicou todos os processos de manutenção. Então, nós estamos aprendendo, anotando muita coisa. Criamos um plano de manutenção. Nós vimos que os sensores têm mais ou menos 2 anos de vida. Já vimos que eles precisam ter limpezas periódicas. E a gente tem uma série de ações que a gente faz de monitoramento. Então, com relação à qualidade dos dados, são esses os pontos. E com relação à sensibilidade, a tornar esses dados mais acessíveis para a sociedade e a sociedade entender a importância disso, né? A primeira coisa é a linguagem, né? Trazer esses dados de forma simples e direta para a sociedade, né? E transmitir isso, usando todos os mecanismos que se tem à disposição. O uso das redes sociais é extremamente importante. Hoje, nós temos, já é um resultado disso, nós temos um programa, uma emissora teve o interesse, então, todos os dias, às 7 horas da manhã, inicialmente foi o Fosta, agora sou eu, a gente entra ao vivo, falamos sobre a qualidade do ar naquele dia, como que está funcionando, né? Eu acho que isso é extremamente importante. Páginas web, como já foi colocado aí, nós construímos essa página web para sensibilizar, mas também para tratar os dados, já que você tem, existem desafios técnicos, né, de processamento desses dados, e nós estamos falando de big data, né? Nós estamos falando de um conjunto enorme de dados, então processar esses dados é uma dificuldade. E eu acho que uma questão muito importante, que é tornar esse tema permeável nos currículos escolares. Eu acho que isso é extremamente importante para a gente, com foco principal, né, todos os públicos, em todos os níveis, mas com foco nas gerações futuras, com foco na primeira infância. Eu acho que isso é extremamente importante para que a gente tenha maior permeabilidade desse tema na sociedade, né? A formação de novos técnicos, né? A formação de pessoas com a capacidade técnica e com especializações de ter essa sensibilidade de como transmitir esses dados para a sociedade, esses dados tão importantes, né? E um outro ponto a respeito disso seria termos um grupo contínuo de pesquisadores trabalhando na geração de parâmetros e limiares sobre a qualidade do ar. Recentemente, a Organização Mundial de Saúde mudou os parâmetros, alterou os parâmetros, esse é algo extremamente importante. Nós ainda não atualizamos os nossos dados para esses parâmetros. Então, por exemplo, nós tínhamos com os dados que a gente mais usa, que são dos matéria particulada até 2,5 micrômetros, eles anteriormente era 25 microgramas por metro cúbico, o limiar máximo, né? Agora baixou para 15 e a gente precisa trabalhar isso, né? Então, ter capacidade técnica para trabalhar isso. O uso da tecnologia nesse aspecto é extremamente importante. Então, o domínio da tecnologia para processar os dados, para o uso correto das redes sociais, para o uso de todas as formas de comunicação é extremamente importante. Nesse aspecto, nós temos alguns desafios. O primeiro é cultural.
Ou seja, nós vamos trabalhar, diminuir a quantidade de material particulado se a gente não mudar a origem, né? E na Amazônia, o fogo é uma tecnologia, em muitos lugares, a única tecnologia que o produtor tem para fazer a convenção de áreas, né? É um tema muito técnico, né? Tem uma recorrência sazonal, o que torna esse problema crítico no momento, mas de repente todo mundo esquece, né? E nós precisamos, para fechar, nós precisamos ter o seguinte entendimento. Esse é um tema muito importante, ele é sazonal, ele tem um efeito a longo prazo, longo e médio prazo, o que torna o entendimento complexo, mas nós precisamos mudar a seguinte percepção. Não é porque todos os anos, em agosto, setembro, tem fumaça no ar da Amazônia, que nós temos que tornar isso corriqueiro, que nós temos que achar que isso é normal. Esse evento está trazendo problemas imediatos para pessoas sensíveis, para pessoas que têm problemas no trato respiratório superior, mas também está corroendo a qualidade de vida de todos nós. Está diminuindo o tempo de vida das gerações presente e também das gerações futuras. Então, não é um problema que nós temos que considerar corriqueiro. Não é um problema, nós não podemos nos acostumar e achar que isso é normal. Isso não é normal. Muito obrigada, doutor William. Conseguiu perpassar muito brevemente por todos os temas relevantes para a gente entender o cenário. A educação da sociedade, mas a capacitação técnica, a gente recentemente fez uma discussão dentro, num grupo de várias organizações sociais que estão tentando entender mais sobre o tema, e ficou muito claro que os equipamentos, eles são um braço, a capacitação técnica de pessoas para lidar com eles é impossível fazer sem, então conseguiu perpassar esse tema, perpassou no tema de divulgação para a sociedade, a complexidade da informação, o acesso à informação e também a necessidade de atingir as fontes emissoras, ou seja, a gente conseguiu entender como que o projeto se relaciona com todos esses aspectos. Então, eu agradeço demais a fala e vou passar agora a pergunta para o professor Foster também, de novo, é uma pergunta, mas que fica aberta para... assim como o professor William trouxe outras abordagens para o tema, né? Professor Foster, a gente queria entender um pouco sobre a sua visão em relação ao impacto que essa rede tem, a sua funcionalidade, a sua utilidade e a sua possibilidade de expansão para outros estados e o que você pensa em relação a isso. Obrigada e seja bem-vindo. Não estamos te ouvindo, professor, o microfone fechado. Certo. Essa é uma experiência excelente. Eu queria agradecer a oportunidade e honra para ser convidado. A primeira coisa que eu queria colocar é quase ninguém faz coisas que prestam sozinho. Então, eu queria agradecer várias pessoas, começando com o Instituto de Saúde e Sustentabilidade, Camila, Evangelina, Hélio, equipe, muito obrigado por levantar esse assunto. Marcel, do Instituto de Clima e Sustentabilidade, também o apoio foi muito importante. Gostaria muito de agradecer a doutora Rita, Vângela, várias equipes, são uma equipe incrível que fez essa coisa funcionar. William, doutor Alejandro Duarte, que me ensinou esse processo, doutor Sonaira, também da UFAC, que está fazendo com a atividade de Mapfire, Liana, etc., que estão um trabalho que dá continuidade. E eu queria também agradecer Anne Alencar e Sandra Racon, que são luzes brilhantes no meu passado e que continuam brilhando agora, e que estou muito ansioso para ouvir as palestras delas. Então, em termos de impacto, deixa me explicar um pouco o dia em dia. Nós temos um grupo trinacional do MAP, e é um dos grupos que nós temos o WhatsApp, que é do
gestão de risco e defesa civil. E hoje de manhã eu coloco os dados do Purple Air. Primeira coisa, eu boto o mapa do Purple Air sobre qualidade de ar no mundo. Isso é a nova revolução que nós temos. Nós podemos olhar um dia de manhã no Rio Branco como está a situação da qualidade de ar no mundo e ver onde é bom não respirar. Infelizmente, nossa área se destaca na parte da Amazônia Sul-Ocidental. Hoje fiz isso e olhei na parte da Amazônia e vi, puxa, tem um monte de pontos a mapar. Então, eu fui olhando, tinha mais que oito sensores que foram montados. E esse foi resultado da iniciativa do Ministério Público do Acre, que organizou contatos com todos os ministérios públicos. E o resultado, você pode ver. E eles estão respirando ar bem melhor do que a gente no Acre. Para dizer isso. Então, se já está começando. E esse impacto nós queremos ver cada vez mais, porque se você não pode medir, você não sabe. E você vira só dizendo, ah, que olha a fumaça, olha a situação. Mas agora nós temos dados que permitem olhar os impactos na saúde. E não só a saúde humana. Pense mais com o ser humano como cobaia para a questão da biosfera, os ecossistemas, a vegetação, os agroecossistemas também. Se nós estamos sendo impactados na saúde, essa poluição do ar está afetando outros organismos, produção agrícola. Nós temos um estimativo de modelagem que é o ozônio associado com as queimadas reduz a fixação de CO2 mais ou menos equivalente do que quanto está liberado via desmatamento. Então, esse é um problema não só humano, é um problema que vai muito além desse aspecto. Então, eu vejo esse como uma experiência de colaboração. E muitas vezes a gente pensa no pirâmide, a pirâmide de sabedoria. A base são coleta de dados. Segundo nível é informação. Essa informação chegando para conhecimento, finalmente, de sabedoria. Então, muito que estamos fazendo, e que o William falou, e que o Ministério Público ajudou muito, foi coleta de dados. William, Alejandro, eu, outros cientistas, estão transformando isso em informação. Agora, os próximos passos para conhecimento geral e para sabedoria, em outras palavras, mudança de política pública para reduzir esse impacto, nós ainda temos isso como desafio. Então, é uma atividade como vocês fizeram, organizando, colocando essa história no papel, divulgando as informações, e esse é só um exemplo que pode ser repetido em várias outras coisas. Nós estamos no meio de uma revolução, e toda revolução tem uma história. Especificamente dessa vem do projeto LBA, que é o Experimento de Grande Escala Biosfera-Atmosfera na Amazônia, que montou, via ajuda com pessoas como Dr. Paulo Artacho Neto e Alberto Setze, montaram coletores de medidores de material particulado aqui. Eu ajudei a Dr. Alejandro fazer essas medidas no fim da década de 90, início da década de 2000. Então, eu já tive essa experiência de fazer medidas, mas com equipamento custando dezenas de milhares de dólares. Agora, a revolução já mudou e custa, comprar nos States, $260. E tem capacidade muito parecida, com a vantagem, vai automaticamente na internet e tem os dados acessíveis em tempo real. Nós vamos ter várias dessas opções, mas só se conseguimos traduzir esses dados, como o William está fazendo com
o big data que nós temos agora em informação e de informação com colaboração com vários órgãos, tipo Ministério Público, com outros segmentos da sociedade, nós chegamos à sabedoria de uma mudança como estamos usando a Terra para redução desse impacto, que é não só para seres humanos, mas para a biosfera em geral. Muito obrigada, professor, primeiro pela humildade e sempre uma paz na fala para conversar conosco, até comentar com todos que desde as primeiras conversas, né, uma das primeiras pessoas que a gente precisou conversar foi o professor Foster, e ele sempre demonstrou estar muito feliz em a gente estar compilando esses dados, então a gente espera poder entregar um bom produto agora. Mas também uma fala inspiradora, né? Uma fala que mostra que a gente está em alguma medida no caminho certo para começar e dar continuidade para essa revolução, né? Obrigada, professora. Antes de finalizar o debate, eu vou passar de novo a fala para a doutora Rita, que ela vai comentar uma resposta em relação ao que o Hélio comentou, gente. É um parênteses, né? Ele comentou com vocês que no relatório a gente aponta que todo esse processo do monitoramento, da compra dos equipamentos, ele foi realizado por uma possibilidade de uso de multas pecuniárias advindas do Ministério Público, e essa regra mudou, e agora a doutora Rita vai comentar um pouco mais para a gente em relação a essa mudança. Exatamente isso que eu esqueci de falar, eu tinha anotado, mas não olhei minha anotação e esqueci de falar. A questão já está sendo contornada, por exemplo, o professor Foster falou aí de vários pontinhos que surgiram no Amapá, né? Os colegas de Rondônia e do Amapá, mediante a semente que foi plantada pela doação, né, do Instituto Udual, estão fazendo mediante os TACs, os termos de ajustamento de conduta, que nesse o CNJ não pode intervir e mandar que a gente mande tudo, as transações penais, para o fundo penitenciário, como está acontecendo agora, que é um fundo sem fundo, que você não pode utilizar, por exemplo, as prestações pecuniárias que você manda para lá, você não pode vincular a reparação do meio ambiente. Se o dano é ambiental, então, lógico que os valores das prestações pecuniárias deveriam ter pertinência com o bem jurídico tutelado, o bem jurídico violado, isso não está acontecendo. Mas a gente já contornou isso por meio dos TACs, né? Então, a gente faz termos de ajustamento de conduta, como foi feito em Rondônia, que vai ter vários equipamentos, e no Amapá também. Então, era só esse esclarecimento que eu queria fazer. Porque a gente sabe que a poluição atmosférica ela não respeita as fronteiras geográficas. E antes se dizia aqui que a poluição vinha do Peru, da Bolívia, de Rondônia, de Mato Grosso, e agora não pode mais essa desculpa. Nós sabemos de onde vem. Era isso. Obrigada. Obrigada. Inclusive, eu estava pensando, enquanto todos estavam comentando, como o projeto é vivo, né? Então, o relatório, ele consegue trazer um recorte, mas já tem muitas informações novas que a gente tem que continuar ouvindo de vocês, e esse projeto vai continuar. Então, e também, além disso, comentar que outros atores envolvidos no processo foram citados, e a gente não pôde colocar todo mundo na mesa, tendo em vista o tempo, mas que a gente teve contato com todos eles, e que realmente ficou muito claro como que tem um envolvimento de muita gente e gente muito capacitada no processo. Então, parabenizar não apenas vocês, mas também os colegas que estão envolvidos. Então, muito obrigada pelo debate. Vou convocar agora a nossa rodada de palestras, pessoal. A gente vai entrar agora na sequência de duas palestras, e a primeira vai ser a da Anne Alencar. Pode entrar na nossa sala, Anne. A Anne, ela é geógrafa e ela é diretora de ciência do IPAM. Ela tem mestrado em sensoriamento remoto pela Universidade de Boston e doutorado em recursos florestais pela Universidade da Flórida. Ela vai apresentar a palestra intitulada Desmatamento e Fogo na Amazônia, Causas e Consequências de uma Emergência Crônica. Muito obrigada por aceitar estar aqui com a gente, Anne, fica à vontade na sua fala. Obrigada, para mim é um prazer estar aqui com vocês, né, e com pessoas que eu admiro tanto, e também vendo um trabalho tão inovador, né, como esse que o Acre tem feito, com ajuda e apoio aí da ciência, que é uma coisa que a gente precisa muito no nosso país, né? Então, ô Foster, eu não sou do teu passado, não, Foster.
por favor, não me abandona. Né? Mas eu coloquei um outro título aqui, eu vou compartilhar minha tela. Mas ele representa o título, né, que eu enviei. Então, eu trouxe para vocês aqui um conjunto de informações, enfim, em formato de slides, né, mostrando qual a situação do fogo e do desmatamento, né, na região da Amazônia. Deixa eu só me organizar aqui. Quando a gente fala em fogo, fogo na Amazônia, né, a gente pensa que tem um paradoxo aí, né? Como é que uma floresta úmida, ela pode ter tanto fogo? Né? 41% aí da área que foi mapeada como queimada no Brasil entre 85 e 2020 ocorreu na Amazônia, e isso está subestimado, porque a gente não está pegando mais ou menos 30% dos incêndios florestais. Né? Só consigo. Então, pode ser muito mais. E isso quer dizer que nós não estamos falando de um cenário onde a Amazônia queima. A gente está falando de um cenário em que a Amazônia é queimada, né? Então, ou seja, nada do que a gente está vendo, com raríssimas exceções nas savanas, talvez, de Roraima, ou em alguma área mais de formação savânica, incrustada em alguma região da Amazônia, pode ser natural. Né? A gente está falando de queimadas e incêndios provocados pela ação humana. Né? E hoje a gente tem como saber essa distribuição, grande parte disso ocorre nas áreas que já foram desmatadas, né? Principalmente áreas dominadas pela pecuária. Então, o principal uso da terra, vamos dizer assim, a pecuária, né? E as áreas de pastagem. E a gente tem aí 18% daquilo que queimou em vegetação nativa. Quando a gente olha assim, como isso deveria ser naturalmente, a gente se espanta, porque em azul, para vocês terem uma ideia, são áreas que deveriam queimar com um intervalo natural de mais de 1000 anos, ou nem queimar, né? Como no caso do deserto do Saara, ali, vocês estão vendo. Então, intervalo de fogo muito distante, o que significa que o fogo natural na Amazônia deveria ser um evento raríssimo, né? Raríssimo mesmo, precisaria ter várias secas consecutivas, né? Seguidas de tempestades de raio, em que o material combustível estivesse ali pronto para acontecer. Então, quem já viu essa minha palestra, assim, está cansado de ver, eu sempre trago esse triângulo, e eu vou continuar trazendo, porque eu acho que a gente tem que bater nessa tecla. Né? Enquanto a gente não combater a fonte de ignição, que é o lado, vamos dizer, que a gente tem mais controle desse triângulo, né, para fazer o fogo acontecer, tem que ter essas três condições aí. Né? Uma condição ambiental favorável, temperatura, umidade do ar, enfim, né? Tem que ter material combustível suficiente de qualidade e tem que ter quem comece o fogo, né? Ou que comece o fogo. Nesse caso, na Amazônia, quem começa o fogo, né? Tem duas pernas, duas mãos, né? Então, é o ser humano. E isso aonde a gente tem que trabalhar para, de fato, reduzir o fogo. E tem várias formas de trabalhar isso, né? No final, a gente vai abordar isso. Os principais tipos de fogo existem, claro, a gente pode entrar nos detalhes disso, mas, no geral, é o fogo produtivo, como o William falou, né? Uma ferramenta tecnológica, talvez a ferramenta tecnológica mais usada no mundo de conversão de biomassa em nutrientes, é o fogo, né?
E ele, na Amazônia, não poderia ser diferente, ele segue aí a derrubada do desmatamento e é usado, muito utilizado, né, nas áreas abertas da Amazônia. 90% das áreas abertas da Amazônia, segundo o Mapioma, são áreas de pastagem, então ele é muito utilizado nessas áreas. Só que isso escapa, né, e acaba entrando na floresta, gerando incêndios florestais. Quando a gente olha para a distribuição do fogo, né, nos últimos anos, e aí eu acho que eu vou focar de fato nesses últimos anos, porque para a gente reduzir, a gente tem que saber o que está acontecendo, tem que saber onde está acontecendo, né? E a gente percebe claramente que a curva, por exemplo, dos focos de calor, focos ativos, né, do fogo ativo, que é representado pelos focos de calor, tem mudado um pouco, né? O fogo tem se antecipado. Antes, o pico do fogo era em setembro, né? Hoje, a gente já viu que em 2019 foi em agosto, 2021 foi em agosto, né? 2020 só não foi em agosto, mas foi um grande pico, né, que continuou até setembro, uma diferença muito pequena entre um mês e o outro. Então, tem alguma coisa acontecendo aí, ou é uma mudança de padrão comportamental, né, ou é uma mudança também afetada pelas questões climáticas, né, de situação climática. Entretanto, o desmatamento, ele é menos, vamos dizer, afetado pela condição de clima, né? Apesar dele afetar a condição do clima, mas ele é menos afetado, né? A prática, né? A operação do desmatamento. Então, a gente pode ver que o desmatamento esse ano, ele está em níveis muito similares ao que foi, por exemplo, ano passado, né? Eu diria quase igual, né? Então, a gente chegou no final de setembro, o tanto que foi desmatado até setembro, né, é muito parecido com o tanto que foi desmatado até setembro do ano passado, um pouco menor do que foi desmatado em 2019. E aí a gente olha para o fogo esse ano e pensa, bem, então por que não teve tanto fogo esse ano? Né? E uma das possíveis causas, e assim, eu gostaria de acreditar que de fato a gente não teve tanto fogo esse ano quanto ano passado, se a gente tem a mesma quantidade de material combustível, porque eu gostaria de acreditar que foi o governo que atuou para que isso não acontecesse, né? Mas olhando os dados, e aí eu acho que fazendo uma reflexão aí sobre a necessidade cada vez maior, né, da gente ter dados, acesso aos dados de assessoramento remoto, né? E no caso aí de vocês, a questão dos sensores, né, fundamental. Então, a gente, pelos dados, a gente vê que, de fato, a Amazônia, principalmente o oeste da Amazônia, foi muito úmido esse ano, né? Tiveram algumas regiões de seca, mesmo tendo um agosto muito seco, né? Mas, no geral, foi úmido. Tipo, terminou de chover tarde, vocês tiveram aí no Acre, né, uma inundações fortes, né, ali na região de Manaus também, Rio Negro, porque a gente está passando por um fenômeno Laninha que é forte, está afetando essa área, né? Diferente do que está acontecendo no resto do Brasil, né? Mas, enfim, o desmatamento não, né? O desmatamento continuou acontecendo em altas taxas. Quando a gente pega os dados do DETE e joga para o ano PRODES, que é o dado oficial, né, que funciona de agosto a julho, a gente vê que 2021 está tão ruim quanto 2020, né, e pior do que 2019. Cerca de 79% a mais. A gente está num outro patamar de desmatamento do que antes de 2019. E aí a gente vê que o tamanho dos polígonos tem crescido, muito nessas regiões, principalmente aí no sul do Amazonas, fronteira com Acre, né, norte de Rondônia, e assim, sobrevoando essa região perto de Lábrea, fiquei muito assustada com o que eu vi. Né? Um outro padrão de desmatamento, um desmatamento de fronteira muito com muito maquinário, né? Super tecnificado, coisa que a gente não via há um tempo.
E aí eu sempre mostro esse gráfico, porque assim, é bom a gente entender aonde está acontecendo. Hoje a gente sabe aonde está acontecendo, onde o problema está acontecendo. Né? Esse é um dado de 2019 e 2020, que mostra claramente que as florestas públicas não destinadas são a área onde o desmatamento está sendo concentrado. Né? É a pior das categorias fundiárias. Quando a gente vê fogo e desmatamento, né? Metade, pelo menos, do fogo e um pouco mais da metade do desmatamento tem ocorrido em terras públicas. Né? E quando a gente olha esse dado até junho, mas ele tem se repetido, né? Para julho, agosto, setembro, a gente vê que só aumenta, né, o desmatamento dessas áreas, indicando que, de fato, a gente está passando por uma crise de falta de governança total nessas áreas, né? Isso é uma terra pública, né? E sem combater isso, a gente não vai conseguir reduzir o fogo, né? E quando a gente pega esse dado e vê assim, não, mas isso é competência do Estado, da União, como é que funciona isso, né? A gente vê que grande parte do desmatamento está acontecendo em terras federais, né? E sendo terras públicas ou unidades de conservação, enfim, né? E aí, pegando as terras públicas e dando uma geral, né, e olhando como é que está o comportamento do desmatamento e do fogo, né, nesse caso é só desmatamento, mas para as terras indígenas, que representam 3 a 5% do desmatamento do bioma Amazônia, né, é um processo muito concentrado principalmente nessa região do Pará e em terras indígenas que estão sofrendo com o processo de mineração ilegal, exploração madeireira ilegal, invasão de terras, né, ilegal. Então, só 10 terras indígenas representam 30% do desmatamento, né? A mesma coisa com as unidades de conservação. Então, aqui no Acre, a gente tem a Resex Chico Mendes, né, como uma das principais, mas grande parte delas estão localizadas nessa fronteira aí da BR-63, Terra do Meio, né, que continua sendo uma área muito importante para o combate ao desmatamento. Então, a gente vê, por exemplo, a Flona Jamanchim, como ela está sendo, esses são alertas do Mabiomas Alerta, alertas refinados de 2019 a 2021, e a gente vê que isso foi o que avançou do desmatamento nesses últimos 2 anos dentro dessas unidades de conservação. No caso das florestas públicas não destinadas, né, a gente vê a distribuição delas, apesar de grande parte ser estadual e estar localizada no estado do Amazonas, né, quando nós olhamos para a distribuição do desmatamento que ocorre dentro dessas áreas, claramente a gente vê que houve um salto de 2018 para 2019-2020, né, que é esse gráfico aqui. E quando a gente coloca o CAR em cima, né, dessas florestas públicas não destinadas, a gente vê que grande parte do desmatamento que ocorreu em áreas de sobreposição com o CAR. E, né, a gente vê também, né, que a quantidade de cadastros voluntários no CAR em cima de florestas públicas não destinadas só vem aumentando. Esse é o resultado, né? Essa é uma foto que a gente tirou desse sobrevoo, mostrando grandes áreas desmatadas, né, no meio do nada. Isso tudo, né, o desmatamento, ele gera, e as práticas produtivas ainda não sustentáveis, vamos dizer assim, né, gera um tanto de fumaça, né, gera fogo, e aí esse fogo gera fumaça. E a história vocês contaram muito bem, né? Tem um impacto na saúde muito importante, né? Pessoas estão... Isso é aquilo que a gente consegue registrar, né? Porque pensa assim, no meio da Amazônia, aquele fumacê total, até a pessoa passa mal, mas nunca, às vezes não consegue chegar a ser hospitalizado, né? Então, esse é o mínimo do mínimo do dado que a gente conseguiu obter,
indicando que tem um problema grave aí. Como vocês mesmos sabem, né, está respirando um ar insuportável. Esse tudo que é emitido também tem um efeito na nossa matriz de emissões de gases de efeito estufa. Quando a gente olha de perto, né, nem precisa olhar tão de perto, porque a gente vê o que salta aos olhos aí, são as emissões por mudança de uso da terra, principalmente a conversão de floresta para outros usos, né? E, em segundo lugar, as emissões das práticas da agropecuária. Então, se nós juntarmos esses dois blocos, né, de setores de emissão, a gente vai ver que mais de 70% das emissões brasileiras estão diretamente relacionadas ao uso agropecuário, né, à atividade agropecuária, tanto para o desmatamento quanto para o uso em si. E aí não tem como ir para a COP sem falar disso, né? Não tem, porque aí o Brasil vai dizer, não, nós vamos tratar de energia. Energia é 20%, né, das nossas emissões. Por fim, assim, para combater o fogo e o desmatamento, bem, precisam ser feitas várias coisas, né? Mas o importante é a gente entender que se metade ou um pouco mais da metade do que a gente está falando ocorre em terras públicas, por si só, e é muito mais fácil engajar a sociedade, seja ela desde a pessoa que está na área urbana até o produtor rural, né? Dizer que somos contra a ilegalidade, né? Somos contra a ocupação de terras públicas. Então, combater os 50% do desmatamento que tem ocorrido em terras públicas significaria jogar a gente para uma meta de um percentual de desmatamento que é muito parecido, né, uma taxa de desmatamento que é muito parecida à taxa que nós tivemos em 2012, quando foi a menor taxa registrada, né? Então, se não tivesse nenhum desmatamento em terra pública hoje, nós teríamos a mesma taxa de 2012. Então, eu acho que é um bom começo. Eu não estou dizendo que o resto não é importante, né? Tem que sim trabalhar para reduzir o desmatamento ilegal e até legal em terras privadas, né? Mas para isso tem que ter também incentivos positivos, né? Consolidar, por exemplo, as economias de base florestal, né? Apoiar, né, com incentivos econômicos aqueles que ainda podem desmatar, mas enfim, né, dá alguns incentivos para que eles não desmatem, e implementar o Código Florestal. Nesse sentido, assim, seria muito interessante, a gente tem ferramentas para isso, né, suspender o CAR daquelas propriedades que desmataram RL e APP. Então, acho que isso seria bem importante, né, e apoiar a agricultura familiar, né, para que ela, de fato, conseguisse fazer uma transição. Então, eu paro por aqui, acho que foi um pouco até mais de 15 minutos, mas é só para alimentar aí o nosso debate. Obrigada. Muito obrigada, Anne. Vou passar agora, para a gente ainda ter tempo para o debate, para a Sandra Racon. A gente quis, inclusive, pessoal, trazer palestras que falassem pela abordagem ambiental, pela abordagem de saúde, e por isso que a gente está fazendo essa complementaridade. A Sandra, ela é pesquisadora da Escola Nacional de Saúde Pública da Fiocruz. Ela tem mestrado em controle de poluição ambiental pela Manchester University e doutorado em geociência pela Universidade Federal Fluminense. Seja super bem-vinda, Sandra. Seu microfone está fechado, eu acho. Foi. Obrigada pelo convite, obrigada por encontrar o Foster aqui. É um prazer realmente estar novamente junto com você, Foster, sempre muito bom. Eu acho que essa iniciativa, ela realmente é fantástica, fantástica. E nós temos que aproveitar essa iniciativa para ver se a gente consegue fomentar em outros estados, em outros municípios,
o que vocês estão fazendo no Acre, que é de máxima importância, Eu vou falar um pouquinho, bom, algumas coisas que eu coloquei aqui, a Anne já colocou, então, logicamente, eu vou passar direto. Eu estou um pouquinho preocupada que a minha bateria está quase acabando. Bom, eu vou retratar um pouquinho a situação da poluição do ar com foco na saúde humana, né? Porque, segundo o último levantamento, o último estudo da OMS, que saiu recente, saiu agora, semana passada, que é um relatório que vai subsidiar a COP26, 90% das pessoas vivem em locais onde o ar não é saudável para respirar. E isso resulta, na verdade, em 4,2 milhões de mortes globais a cada ano. E como o professor William Flores mencionou também, não é só a questão da morte, são os anos de vida perdidos, porque nós temos as mortes prematuras também. Desse conjunto de 4,2 milhões de mortes, nós temos 38% atribuíveis às doenças isquêmicas do coração, 20% do AVC, 43% doença pulmonar obstrutiva crônica. Então, olha o quanto a poluição do ar está onerando o SUS. E, com isso, nós estamos deixando de tratar outras doenças tão importantes quanto a questão das doenças atribuíveis à poluição do ar. E o que acontece é que, durante muitos anos, a poluição do ar ela foi tratada como um tema limitado à área ambiental. E não é. Ela é um tema social. Ela evidencia, né, a importância da transversalidade em áreas estratégicas, na agricultura, no transporte, na energia. A poluição ela é um tema, a poluição do ar, né, ela é um tema transversal. Então, nós não podemos dar continuidade a esse tema como se fosse um tema isolado, né? Então, eu acho que esse passo que o Acre deu, e eu já conhecia o trabalho do Foster lá na Madre de Deus, tudo isso, e é fantástico, né, você ter acesso a como está a qualidade do ar no mundo. Eu lembro, Foster, eu estava em Mar de Deus há 4 anos atrás, quando nós tivemos aquele incêndio na Califórnia, terrível. E nós acompanhávamos o incêndio na Califórnia, que chegava a 700 microgramas por metro cúbico de material particulado. Nós acompanhávamos, de Madre de Deus, nós acompanhávamos o que estava acontecendo na Califórnia. Então, isso realmente eu considero que é fantástico mesmo, né? Bom, a questão é o seguinte, a poluição, dependendo onde ela é gerada, mas o nosso foco aqui principal é a questão dos incêndios florestais e queimados, né? que tem contextos diferenciados, né? E os indígenas, eles sempre corrigem a gente, dizem assim, olha, a queimada é o fogo bom e o incêndio é o fogo mal. Então, a gente vai se acostumando também com esse novo vocabulário. Mas os poluentes são muitos, muitos, né? Inclusive, há uns 3 anos atrás, nós identificamos um marcador de queimadas, que é o reteno, que não tinha sido ainda documentado na literatura como um composto cancerígeno. Porque o que era falado era que os poluentes dos incêndios florestais,
eles não eram tão agressivos e não eram tão tóxicos quanto o dos, das áreas urbanas. Isso não é verdade. Os efeitos são sistêmicos e por isso que nós temos efeitos ao nível cerebral, ao nível do coração, ao nível renal, ao nível das doenças metabólicas. Então, a poluição do ar, e nos últimos 10 anos, isso ficou evidenciado, os impactos na saúde, principalmente, né, nos grupos mais sensíveis, mais vulneráveis. Daqueles 4,2 milhões que eu citei no primeiro slide, nós temos 2,8 milhões que são pessoas expostas à poluição indoor. Mas esse dado é de 2016, isso aumentou muito com a pandemia, inclusive no Brasil. No Brasil, triplicou a quantidade de pessoas usando a lenha para ter acesso ao fogo, né, para cozinhar. Então, essa questão da poluição atmosférica hoje e o impacto na saúde, infelizmente, que nós não estamos fazendo pesquisa como gostaríamos, mas em outros locais do mundo, essa pesquisa, principalmente na Oceania, na questão do América do Norte também, e na Europa, e na China. A China tem avançado muito, né, com pesquisas relacionadas com a poluição do ar. Então, são dados extremamente importantes. A figura do lado direito, ela mostra mais ou menos a distribuição dessas mortes, né? Nós temos 2 milhões exatamente na parte da África, temos cerca de 1 milhão na China especificamente. E o que acontece é que, dentro desse conjunto, nós sabemos que os riscos se distribuem de forma heterogênea. E dentro desse grupo heterogêneo, nós temos os mais vulneráveis, que são as crianças, que exatamente devido à sua, a sua constituição humana ainda não está completa, ela tem dificuldade da resiliência fisiológica responder exatamente à contaminação. E dependendo do tamanho da partícula, né, quanto menor a partícula, mais profunda ela vai alcançar aos alvéolos pulmonares e à corrente sanguínea, e as crianças não conseguem, devido ao efeito cumulativo também desses poluentes, a responder com uma resiliência fisiológica que permita restabelecer o seu estado de saúde. Então, nós temos verificado na literatura a questão do aumento de obesidade, a questão dos impactos no desenvolvimento do cérebro, perda de função pulmonar, asma, otite, câncer, tudo isso vem sendo evidenciado exatamente na literatura. Mas nós temos outros grupos também, inclusive das populações tradicionais. Os indígenas, eles estão, a Anne acabou de mostrar aí a questão das terras indígenas, né, como elas estão sendo invadidas, estão sendo os incêndios nas terras indígenas. E os indígenas, eles têm esse hábito do ar livre. E o que acontece é que eles também estão passando por todo esse processo. Infelizmente, os estudos são mínimos. Nós não temos quase nada publicado sobre isso. Outro grupo extremamente importante são as gestantes, porque a literatura já mostrou que as nanopartículas, elas vão atravessar a barreira do cérebro, elas atravessam a barreira placentária e essas nanopartículas vão se depositar no sistema nervoso central. Então, antes, era essa discussão era basicamente
para os metais neurotóxicos. Mas agora nós já temos confirmação, nós já temos evidências, né, que essas nanopartículas elas chegam ao sistema nervoso central. Então, nós temos os idosos, que exatamente pela razão inversa das crianças, eles também não têm resiliência fisiológica para responder num tempo presente exatamente os impactos na saúde derivado dos poluentes dos incêndios florestais ou de áreas urbanas ou de queimadas. Nós iniciamos, como o Foster falou, nós iniciamos alguns estudos, né, de monitoramento na Amazônia em 1992, quando eu estava na UF desenvolvendo meu projeto de doutorado. Esse gráfico aqui, ele mostra as concentrações que nós tínhamos na década de 90, que chegava a 650, 700 microgramas, ppbs, né? Microgramas por metro cúbico, tanto de material particulado grosso, o PM10, quanto o PM2.5. E o que acontece é que, nessa época, não se discutia muito exatamente o transporte dessa carga poluidora para as áreas urbanas. Hoje, nós já sabemos que essa carga de poluição, ela chega às áreas urbanas, né? E nós tivemos alguns exemplos, inclusive em 2019, quando uma carga de poluição realmente descontrolada chegou inclusive a São Paulo. Então, nós fizemos alguns estudos utilizando questionários validados para asma, e nós verificamos que na região norte de Mato Grosso, a prevalência de asma em crianças entre 6 e 7 anos era bem maior do que em outros municípios da Amazônia brasileira, né? Mas nós também identificamos uma outra questão, que é o seguinte, espera aí, agora que eu estou vendo que eu não estou com a tela toda, né? Que é a questão do quando inicia o desmatamento, nós temos também um aumento nos casos de alergias e asma. Por conta, o que acontece? Quando começa o desmatamento, você tem a dispersão de fungos, bactérias, vírus, e com isso, as pessoas que já têm um quadro alérgico, elas manifestam exatamente, elas exacerbam esses quadros alérgicos em função do desmatamento. Então, na verdade, esse processo de adoecimento, ele começa lá em março, abril, e ele vai se arrastando até que começa o fogo também. Porque muitos estudos, eles só concentram nos meses de agosto e setembro, como a Anne colocou, mas isso aí está variando. Bom, quando a gente vem agora para as últimas décadas, de 2010 a 2020, a gente vê que reduziu realmente, e 2012 foi onde nós tivemos a maior redução de material particulado, mas as concentrações continuam ainda altas. Nós estamos fazendo um estudo agora com esses 5 estados, que foram os estados que mais queimaram, em 2019, 20 e 21. Mas nós temos um problema em 2020, por causa da pandemia, então esse banco de dados está um pouco complicado para que a gente trabalhe somente com as doenças respiratórias. Então, nós resolvemos incluir também a COVID, né, a síndrome respiratória aguda grave, para que a gente possa ter esse quadro mais geral das doenças respiratórias nesse contexto, né? Então, esses incêndios florestais, eles transportam os poluentes a milhares de quilômetros de distância. Então, muitas vezes,
nós temos um prefeito de um determinado município dizendo, não, inclusive nós já fomos expulsos de alguns municípios, porque eles diziam, não, não interessa, não façam trabalho aqui, porque o transporte dos poluentes não chega aqui. E nós conseguimos mostrar que sim. E uma outra coisa que acontece também em determinados locais, principalmente no estado de Mato Grosso, continua acontecendo, é a queima da cana-de-açúcar. Ela continua acontecendo. Então, embora se fale, né, a gente dá bastante ênfase à questão dos grandes incêndios, mas esses incêndios, ao nível municipal, ao nível local, eles causam muitos problemas respiratórios também. Então, a gente não pode esquecer exatamente esse transporte, porque não há barreira para a poluição do ar. E ela modifica, né, as reações químicas, elas continuam acontecendo na atmosfera. E alterando, logicamente, como já foi colocado pelos colegas também, a questão das temperaturas locais, da umidade relativa, precipitação, e, obviamente, contribuindo diretamente para as mudanças climáticas. Um outro fato extremamente importante é que os brigadistas, quando eles são contratados pelo IBAMA, pelo ICMBio, eles usam os equipamentos, né, de proteção ao fogo, mas os indígenas, por exemplo, que nós temos vários indígenas que são voluntários e quando o fogo começa, eles têm que se voluntariar, porque senão eles perdem a roça, eles perdem a casa, eles perdem tudo. Nesse processo aqui, isso aqui foi ano passado, o que que acontece? A temperatura aqui chega a 750, 800 graus. Isso aí termina, isso aí queima, isso aí necrosa o pulmão de qualquer indivíduo. Então, nós estamos fazendo um trabalho junto com algumas etnias, principalmente aquelas que mais vêm sofrendo com os incêndios, né? Para que seja feito os exames, né? Raio-x de pulmão, seja feito alguns exames clínicos para que isso não ocorra, porque o indivíduo ele vai ter um tempo de vida X depois dele se voluntariar num incêndio desse, o que é muitíssimo perigoso. Bom, tem uma inversão de slides aqui, deixa eu ver se o outro está aqui. Não, bom, então deixa. Como o Foster colocou, na década de 90, a gente carregava esses equipamentos todos. Esses equipamentos aqui são todos do Power Tacho, que nós levamos para o Acre, levamos para o Mato Grosso, levamos para Rondônia, para vários municípios da Amazônia, né? Para que a gente pudesse medir o black carbon, o material, o PM10, o PM2.5, o CO, enfim. Nós levávamos uma quantidade absurda e cara de equipamentos, né, para que a gente pudesse fazer estudos em crianças entre 7 e 14 anos, mostrando exatamente para a escola o que vocês hoje podem fazer com os sensores de baixo custo. Nós tentávamos fazer exatamente mostrando para o gestor, o tomador de decisão, o que está acontecendo com essas crianças que têm 6, 7 anos e já estão sendo impactados com o fogo. Então, e aí nós medíamos diariamente, no período que ia mais ou menos de julho até novembro, nós medíamos diariamente a função pulmonar dessas crianças. E o nosso estudo concluiu, né? Concluiu que mesmo abaixo dos níveis estabelecidos pela OMS, os antigos, né, porque eles mudaram agora 2 semanas atrás, mas os 25, que agora, no caso, é 15, o padrão, o limite é 15, mesmo abaixo desse valor de 25 microgramas por metro cúbico, as crianças já apresentavam efeitos relacionados com a perda de função pulmonar, o que leva também a perda de função cognitiva. Então, os trabalhos eram feitos de uma forma, assim, realmente muito trabalho. E um
um recurso altíssimo, né? Porque transportar esses equipamentos também não é nada fácil. Bom, mas e por que que nós fizemos e continuamos a fazer estudos, principalmente com crianças e idosos? Nós continuamos porque essa pirâmide ela começa exatamente dos efeitos subclínicos. São aqueles que você ainda não procura um médico. O efeito já começou, mas o seu organismo ele tem uma resiliência fisiológica que consegue compensar, chegando até a morte. Quando você trabalha com monitoramento, que você só consegue, depois de 6 meses, ter um banco de dados e depois de 1 ano analisar, realmente, para que vai servir isso? É para você dizer, olha, vai internar porque já internou, ou então já morreu. Então, eu vejo realmente os sensores de baixo custo como uma ferramenta para a saúde fundamental, porque se você tiver um bom banco de dados diariamente e o serviço de saúde analisando diariamente, você tem como implementar ações de curto prazo imediatamente também, que esse é o importante. Nós estamos, nesse estudo que nós estamos fazendo, nós ainda, bom, como nós pegamos uma série temporal de 2010 a 2020, mas estamos trabalhando com 2019 por causa da pandemia, nós trabalhamos com medidas de AOD, satélite, né? nas plataformas Aqua e Terra, usando o sensor MODIS. E aí nós trabalhamos com um meteorologista da UFPA, onde ele consegue fazer exatamente esses pixels de 3x3, 9 quilômetros quadrados, né? Para que a gente possa analisar os locais com a maior incidência, né? de focos de calor. Bom, aqui nós temos a distribuição de material particulado no PM2.5, no Acre, no ano de 2020. Aliás, não, desculpa, aqui é a série de 2010 a 2020, e que é aquilo que a Anne colocou, né? Nós tivemos, ano passado, 2020, agosto começou a aumentar, setembro, mas foi até dezembro nós tivemos também emissões, né? E nós tivemos um total para esses 5 estados da Amazônia que eu coloquei, 1.253.000 internações por doenças respiratórias. Eu não coloquei o dado de mortes, mas é bem alto também. Eu não lembro agora esse total. Professora, vou pedir para você começar a encaminhar, se puder, só por conta do tempo, peço mil desculpas. Eu já estou na penúltima, pode deixar. Então, e o que acontece? Qual a possibilidade que a gente tem? A gente tem a possibilidade de intercalar o uso, por exemplo, o uso de sensores de baixo custo com o AOD. Nós podemos, caso a gente precise, exatamente intercalar essas técnicas, né? Então, agora, o sensor de baixo custo, como já foi colocado, ele tem um papel fundamental na saúde e nas escolas, porque a questão das doenças vinculadas à poluição atmosférica, elas ainda não são de domínio dos serviços de saúde. Então, nós precisamos fazer com que não só as crianças assimilem, mas eles sejam um agente multiplicador dessa informação. Em 2019, todos esses clusters aqui são de crianças que foram internadas por conta dos incêndios florestais. Mas, infelizmente, nós não tivemos os dados de material particulado ou de outros poluentes para que nós pudéssemos mostrar a evidência da exposição e do efeito, né? Da exposição e dose-resposta. Infelizmente, a gente está conseguindo fazer isso agora, mas isso aconteceu em 2019, então não faz muito sentido. Aqui é só para mostrar
o que, que acontece? A principal causa de morte em criança e internação é a pneumonia, que é o risquinho verde. O risquinho rosinha são das doenças cardiovasculares. E o amarelo, das doenças respiratórias. Vocês podem verificar que o comportamento das doenças ele é o mesmo. Então, o que, que nós precisamos fazer? Nós precisamos comprovar, evidenciar que, reduzindo a poluição atmosférica, nós estaremos reduzindo esse comportamento das doenças também. Bom, a última coisa é o seguinte. Nesse processo de exposição à doença, a gente não pode esquecer que, para você chegar a uma conclusão, a uma evidência científica, você precisa de uma história pregressa de doenças daquela comunidade, daquele grupo. Você precisa conhecer as condições dos hábitos de vida, os serviços de acesso à saúde, os níveis de poluição, eles são fundamentais. E, principalmente, os fatores de exposição. Aí nós teremos um conjunto de variáveis para serem analisadas. E nós vamos ter de onde vem a maior contribuição. Mas sem a poluição atmosférica, a gente não consegue ter esse cenário global que é tão importante para a poluição atmosférica e os impactos na saúde. Obrigada, desculpa ter passado um pouquinho aí, tá? Imagina, foi uma contribuição excelente. A gente até pede desculpas pelo tempo, tanto para o público quanto para os convidados. Queria ter mais tempo para dialogar com todos. Estou convidando todo mundo de volta à tela, pessoal. A gente vai começar a encerrar o nosso evento. A gente tem alguns comentários aqui no chat, mas eu estou realmente preocupada porque eu sei que tem gente que dá aula de noite, tem outros compromissos, então vou perguntar para vocês se está todo mundo confortável em a gente fazer esse encerramento e deixar a possibilidade de próximos diálogos para um futuro. Aqui tem um grupo de pessoas e de organizações, instituições, pessoas físicas que querem continuar trabalhando no tema e trabalhando juntos. Então, eu vou convidar todos vocês para... Olha, está passando um tornado aqui em casa, não sei como está a minha conexão. Vou convidar todos vocês a sentirem vontade de fazer uma fala de encerramento. Eu agradeço muito a participação de todos e espero que a gente possa se reencontrar num futuro breve aí na defesa da qualidade do ar no Brasil. Muito obrigada. Eu gostaria de agradecer a oportunidade, né, de estar aqui discutindo com vocês e, enfim, compartilhando essas informações, dizer que, de fato, a gente, essa área da saúde, né, e ligar a saúde ao meio ambiente é uma área que precisa crescer muito no Brasil, porque é uma forma de engajar a sociedade, né? E eu acho que vocês estão bem à frente aí nesse processo. Parabéns e... contem com a gente. Também gostaria de saber se a doutora Evangelina quer fazer uma fala de encerramento também institucional. Bom, eu na verdade, fico até emocionada com esse grupo. Os pesquisadores e os organizadores dessa iniciativa no Acre, o trabalho hercúleo que eles realizaram para alcançar isso, a seriedade, a motivação, a responsabilidade. Eu acho que em tempos atuais tão difíceis no Brasil, olhar para esse grupo é algo realmente acalentador e a gente deve continuar essa luta. E a Anne e a Sandra, assim, minha admiração por todo esse trabalho, vocês aí também na Amazônia, essa luta, né, para que a gente possa alcançar algo que realmente... o governo executivo deveria nos fornecer. Então, é uma emoção muito grande. Eu tenho certeza que esse trabalho valeu a pena, que a gente deve seguir e proporcionar, né, toda essa mensagem, essa experiência, essa vivência, essa expertise criada no Acre para outros estados no país. Nós vamos dar continuidade a esse trabalho. Parabenizo a todos por isso. Eu só coloquei aqui um link
de um artigo que o professor Paulo Saldiva, a equipe e também junto com os chineses publicaram aqui no Lancet Planetary Health, os efeitos das queimadas no Brasil em saúde, e no Brasil inteiro. E ele mostra que, de fato, é uma situação muito grave. Eles conseguiram mostrar que, como disse, né, a Sandra e também o professor William, em relação aos padrões novos da Organização Mundial de Saúde, nesse trabalho eles verificaram que os efeitos do material particulado 2,5 em queimadas é muito maior do que não em queimadas, porque junto com as queimadas, como disse a Sandra, tem o efeito da temperatura no pulmão e no organismo, causando efeitos muito piores do que só, por exemplo, ocorre em relação a transporte, vamos dizer assim, né? Então, sem dúvida nenhuma, eu deixo aqui o link para vocês poderem olhar e se inspirem, continuem com essa luta e nós vamos ajudá-los, como estamos fazendo, a tentar implementar esse monitoramento de baixo custo no restante da Amazônia Legal. Contem conosco. Ah, e só uma coisa, eu queria agradecer, que eu não agradeci no início, a equipe do Instituto, a Camila, o Hélio, a Samires, que não está aqui presente, a Patrícia, pelo relatório, pelo trabalho, pelo esforço. Muito obrigada à nossa equipe.